Man, same thing. Keep your head back with the headrest. Más rápido. Muy rápido. Más rápido. Más fuerte. They ain't got no special edition. I got the tubes on. ¡Qué maquinada! Gente, nojo, você vê Orlando aqui de cima, bem bonito, eita, bem bonito. Nossa, esse link é muito bom, velho. É muito bom, é muito bom. It's amazing. I want you to live here. 20 pesos.